Então, agora a gente vai falar sobre os documentos de estudo, protocolos, manuais de operação, manuais de procedimentos, formulários de relatos de caso, bancos de dados. Eu acabei de receber uma pergunta sobre gerenciamento de dados e bancos de dados. Eu combinei aqui, eu confesso, três apresentações de uma hora e meia. A gente não vai acabar às 5, a gente vai acabar sim, estou brincando, mas esta apresentação vai continuar na sexta-feira e há muito material online para vocês consultarem também. Então, lembrem-se, meu tema recorrente, sua pergunta vem primeiro. Então, qualquer alteração em um estudo deve se refletir num documento de estudo, e não 2 anos mais tarde, é rápido. Toda a equipe de estudo, inclusive seu estatístico, precisa ser treinado em todos os procedimentos de estudo. Seu estatístico pode falar, não preciso aprender isso, troque de estatístico. Todo estatístico precisa, estou falando sério. Ele precisa entender o que está acontecendo para que ele possa fazer a análise adequada, que eles entendam e lidem direito com o seu poder, cálculos de tamanho da amostra. Você precisa entender o tipo de dado que você está coletando, como você está fazendo isso. Então, eles precisam entender tudo o que está acontecendo. Algumas das coisas mais importantes que eu aprendi, por exemplo, pipetar. Eu sentei e assisti exames de glicose, todos os procedimentos de um estudo, eu vi áreas de variabilidade que eu não havia levado em consideração, eu vi como que de fato era coletado o dado e não como estavam e diziam que era feita a coleta. E eu também descobri que havia uma variância diferente no desfecho que a gente não tinha levado em conta. Eu tive que reestimar o tamanho da amostra devido às minhas observações. Então, todas as pessoas precisam ler o protocolo, os manuais. Quando eu não entendo o protocolo, eu leio o TCLE, porque pelo menos o consentimento eu vou entender. Se eu não entender o consentimento, então para tudo, porque aí ninguém vai entender nada. Então, peça para as pessoas lerem tudo. Vocês vão achar inconsistências em vários documentos. Então, eu quero entender o documento que eu leio quando você vai me fazer um pedido para patrocínio, por exemplo, se eu sou a pessoa fazendo a avaliação do NIH. Então, há várias partes de um documento de protocolo, manual de procedimentos e formulários de relatos de caso. Eu também quero que você identifique recursos para ajudar o desenvolvimento de documentos de estudo e também os bancos de dados. Eu vou dar alguns recursos para vocês e outros que a Fiocruz mesmo está oferecendo. Alguns de vocês vão receber treinamento num formulário eletrônico, se eu não me engano, que é o Bioform. Eu sei que alguns de vocês usam o REDCap, que é da Universidade de Vanderbilt, e do programa deles para isso do NIH também. E a gente vai falar um pouco sobre isso. Então, o que é um pedido de fundos em comparação com um protocolo e outra coisa que a gente chama de MOP, que é o Manual de Procedimentos, na sigla em inglês. Uma solicitação de patrocínio ou aprovação, essa application, é uma coisa que você provavelmente apresenta ao CEP, por exemplo, e isso limita o número de páginas que você tem para descrever a sua pesquisa. É uma justificação bem concisa do desenho de um estudo. No entanto, quando você vai falar do protocolo, não há limite de páginas num protocolo de verdade. Esse é o documento que faz com que todo mundo entenda como você vai conduzir o seu estudo. Não tem, é um plano detalhado sem limite de páginas. Muitas vezes a gente tem um manual de operações e procedimentos. Então, você pode fazer uma sopa de letrinhas aí, pode ser várias letrinhas, mas no fundo é uma
manual de operações e procedimentos. A gente tem vários procedimentos operacionais padrão, informações detalhadas que falam sobre a condução e operação de um estudo clínico. Eles são essenciais se você está fazendo um estudo multicêntrico. Algumas instituições podem ter variações de protocolo. Esse MOP, esse documento, vai explicar exatamente como enviar a amostra de sangue para o laboratório central. Exatamente, é exatamente. É o tubo de tampa roxa, você faz as coisas assim, você rotula assado, e você, cada etapa é detalhada. Basicamente, qualquer pessoa de 17 anos, cuidadosa e que tenha a atenção suficiente, deve ser capaz de conduzir o seu estudo seguindo o manual de operações e procedimentos. Eu, como estatística, devo ser capaz de fazer todas as tarefas do seu estudo se eu tiver o MOP. Então, qual é o cronograma disso tudo? A application, né, o pedido de patrocínio, você tem que fazer todas as submissões para os comitês. Às vezes o protocolo já entra nessa parte, às vezes ele vem como anexo, por exemplo, mas ele precisa estar finalizado antes de você começar a recrutar alguém. Se você fizer uma solicitação para o NTAM, a gente pede a finalização do protocolo no primeiro ano de financiamento, mas isso depende de onde você está. O MOP, você tem que finalizar antes de começar a recrutar pacientes também. O protocolo e o manual de operações e procedimentos são documentos vivos. Você pode entender como as decisões foram tomadas, como os dados foram coletados, analisados. Então, você tem um anexo a esse MOP, você vai ter um plano estatístico. Ou seja, é muita informação. Se eu morrer, o Paul pode fazer minha análise. É assim que as coisas são escritas. Os estudos vão variar. Algumas pessoas dizem assim: eu quero um protocolo extremamente detalhado e só esse documento. Não tem problema. Outros estudos preferem ter um protocolo, mas um MOP. Num estudo multicêntrico, algumas instituições têm exigências de protocolo específicas, outras não. E esse tipo de questão é nesse momento em que o MOP é útil. Se você tem procedimentos muito longos ou complicados, o manual de procedimentos pode ser mais útil. Mas lembrem-se, não peçam para as pessoas façam randomizações em momentos diferentes do estudo, dependendo de eles terem lido o protocolo ou o MOP. Não pode haver diferença na condução do estudo. Os CRFs, né, os formulários de relato de caso, a sigla está em inglês aqui, em comparação com o banco de dados. O CRF é onde você registra os dados do estudo. Eles também são chamados de SRF, que é a versão eletrônica desse formulário, e você faz a captura dos dados eletronicamente. Um truque para o SRF é que às vezes eles mandam os dados diretamente para um banco de dados e às vezes não. O seu dado precisa entrar num banco de dados. Então, o que é um banco de dados? O banco de dados é aquele sistema de manejo de dados. E às vezes eu tenho um gerenciamento de dados que tem agendamento dos participantes, às vezes gerência de projeto, compras. Mas muitas vezes você tem que lembrar que precisa incluir os dados do estudo também. Os dados que foram extraídos do recrutamento, então que eles eram elegíveis, os eventos adversos, todas essas informações. A gente geralmente, muitas vezes, usa bancos de dados múltiplos para o mesmo estudo. Isso pode ser útil em um estudo longitudinal, por exemplo. Então, eu posso limpar. Depois da linha de base, a gente pode limpar e travar todos os dados de linha de base. Depois do mês 3, eu posso limpar e travar todos os dados do mês 3. Com isso, isso facilita a gente repassar os dados e eles ficarem todos prontos para análise no final de um estudo. E para que esse banco de dados é usado? As
pessoas confundem um pouco conjunto de dados e banco de dados. O conjunto de dados é criado a partir do banco de dados e é usado para fazer a análise. Às vezes, a maneira como o meu programa funciona, eu pego dados de diferentes partes do banco de dados para fazer a análise. Mas depende da sua sofisticação ali, do seu trabalho, como você vai trabalhar. Protocolos do estudo. Vamos lá. Mais uma vez. O conceito é que uma pessoa consiga replicar o estudo. Eu tenho um estudo que eu recebi para analisar e eles escreveram um artigo muito bom. O meu pesquisador queria replicar aquele trabalho. Eles conversaram com o pesquisador anterior que falou, ótimo. E pegou os documentos, o protocolo. Eles tinham três artigos publicados em literatura com análise por pares. E eles tentaram escrever o protocolo que a gente ia patrocinar. E aí o pesquisador me telefona. Eu tenho um problema aqui, o que está acontecendo? Eles não conseguiram entender como reescrever, na verdade, o protocolo, porque havia tantas lacunas que eles, mesmo depois de várias tentativas, várias pessoas, eles não conseguiam reproduzir aquele estudo. É muito tentador tentar fazer isso no seu grupozinho, todos vocês, já se conhecem melhor agora, até sexta-feira vocês vão ser melhores amigos de infância, vocês, todo mundo, telefone de todo mundo. Peça para o seu colega que está sentado do seu lado que leia o seu protocolo. Por exemplo, eu tenho um primo que é escritor. Ele realmente faz uma coisa muito parecida com estatística, certo? Mas ela sabe escrever. Então ela sabe entender um gráfico. Ela sabe como escrever e entender o que ela está lendo. Então eu pedia para o meu primo ler os protocolos para eu entender onde estava faltando informação. Tem coisas que ela... Tudo precisava estar escrito ali. Ela não podia ter dúvidas. E agora, o que eu faço? Tem que estar ali tudo. Ela tem que entender aquela historinha toda. Então, uma boa... Você quer uma pessoa que seja muito lógica e que possa parar e falar, não, tem uma lacuna aqui que precisa ser consertada. Eu pessoalmente recomendo que você tenha um documento para todas as cidades de estudo, porque quando as coisas acontecerem erradas, as pessoas não vão querer consultar 20 diferentes lugares. Tem um problema com isso, que significa que você pode ter informação em diversos diferentes lugares para que eles não tenham que procurar de volta a seção 6.2 lá atrás para encontrar o que eles precisam achar. Quando você mudar o documento, você tem que mudar em todos os lugares. Você vai ter muitos protocolos, alterações, isso acontece, mas o problema é que você vai ter que fazer correções de protocolo em todos os lugares, ou então você vai randomizar as pessoas em diferentes pontos no tempo no estudo, dependendo de onde é que eu leia essa informação. Isso não é bom. Novembro passado, eu estava lendo e vi a declaração do Spirit. E ele agora virou um dos meus documentos gerais favoritos atualmente. Foi uma versão publicada no BMJ ou no Lancet, eu não lembro, mas ele é republicado em diversos lugares como consorte. O Spirit é um protocolo, são recomendações para estudos intervencionistas de 47 páginas com uma fonte, uma letra muito pequena, tão bom, tão cheio de informação, que esse documento é um curso de pesquisa clínica. Ele te dá diversos exemplos de textos, de coisas que podem e podem não dar errado, e como é que você deve lidar com essas coisas. Mesmo que você esteja fazendo um estudo não intervencionista, os elementos que estão nesse documento de protocolo, esse gabarito, são excelentes. Então, eu recomendo que vocês entrem e leiam. Infelizmente ou felizmente, ao mesmo tempo, a unidade onde eu trabalho, a NCAM,
São pesquisadores há muito tempo. Eles fazem gabaritos para protocolos, manuais, procedimentos, os formulários de relatórios de casos. E outros lugares têm isso online. E a gente acabou fazendo os nossos próprios. Nós somos orgulhosos, então, dessa iniciativa. Existem revisões contínuas. Vocês podem entrar no link. Está tudo disponível publicamente na Toolbox. Nós temos muitos exemplos e nós também entramos no NIH em vários setores para compilar essa informação. A Universidade de Londres, St. George, também é um dos meus sites favoritos. Esse pessoal compilou guias de estatísticas para os que solicitam bolsas de pesquisa. E isso muda de tempos em tempos, então eles têm um guia e um checklist, porque eles se cansaram de ficar revisando solicitações que não tinham as informações necessárias. O que eles falam que você precisa, talvez todo mundo provavelmente vai dizer que você precisa também. Alguns dos melhores exemplos do que não colocar e as justificativas também estão nesses dois links aí que estão no slide. Tá, então, o que é o protocolo de estudo? O protocolo, na verdade, é um mapa para o desempenho do seu estudo. Aqui você tem que prever problemas e especificar os seus planos de ação. Ele facilita também a comunicação com seus potenciais colaboradores, empregadores e agências financiadoras. E é aqui que você diz exatamente o que você vai fazer, não a ideia conceitual como um todo. E também vai ajudar no preparo do seu manuscrito. E 5 anos depois, 7 anos depois, mesmo 1 ano e meio depois, você vai esquecer. Então você pode voltar a esses documentos e você já escreveu grande parte desse manuscrito muitas vezes e é lá no protocolo que esses trechos vão estar. Quais são os componentes, então? A gente vai passar por cada um desses itens. A gente vai falar dos primeiros 4, a gente vai falar sobre objetivos específicos, o histórico racional, uma declaração de desenho concisa e seleção e recrutamento de participantes. E a gente vai cobrir um pouco mais disso quando a gente vai falar do MOP. Então eu vou dar uma passada, não significa que vocês não possam voltar esses documentos para consultar mais tarde quando tiverem tempo. Declaração de desenho é um estudo observacional de declínio de funções pulmonares nas pessoas que vivem em áreas altamente industrializadas versus pessoas que vivem em áreas não industrializadas. É um estudo randomizado? Levanta a mão se você acha que é. Tá vendo? Você vai passar na prova. Eu disse para você. Tá certo. É um estudo observacional. Eu estou comparando pessoas que são de áreas não industriais em pessoas altamente, que vivem em áreas altamente industrializadas versus não industrializadas. Estou comparando os grupos e estou comparando também as funções pulmonares. Outra forma, tem diversas formas de medir a função pulmonar, mas eu tenho uma boa ideia do que está acontecendo aqui. Déficit, sim, mas é uma declaração razoável. É um estudo não concorrente, prospectivo de pneumonia pós-operatória nos pacientes que recebem anestesia geral versus regional para enxertia vascular periférica. Eu preferiria dizer que esse é um estudo randomizado, posso dizer que é prospectivo, olha para o futuro, eu posso dizer que ele é não randomizado, perdão, e eu posso ver quem são os meus pacientes. Eu não conheço, não sei tudo. Eu não sei onde eles estão, não sei a idade, eu tenho uma ideia geral só. Então, qual a sua pergunta de interesse? Isso é algo que deve ser muito claro. Lembram-se que nós falamos disso no primeiro dia. Quando eu leio a declaração, eu devo ter uma ideia muito boa de para onde você quer ir com relação à pergunta que você tem, que você faz. Desenho. Quando você tenta escrever no seu protocolo, em todos os documentos, você precisa ser muito claro, não em relação só ao seu desenho, mas também se é o desenho de estudo adequado para o seu objetivo. Você precisa ser muito claro em relação ao desenho geral, seus objetivos, e
Será que faz sentido? Uma pergunta que aparece muito é: o que você aprende em muitas aulas, e mesmo pensando na aula de tamanho de amostra de hoje, em que houve uma certa confusão, é que as pessoas acham, pensam a respeito de eficácia. Estudo fase 3. Nem tudo tem que estar nesse arcabouço. O Paul escreveu: você pode ter 60% de poder e seja ok. Talvez um alfa de 0.1 seja bom. Você tem que dizer e defender que adaptação é necessária. O que a gente está tentando fazer? Existe uma grande variedade de desenhos adequados e perguntas. Você só tem que justificar por quê. O David Madigan fez um trabalho na Universidade de Columbia, Nova York, em que ele fala sobre isso, e eles estão publicando. Eles pegaram um grupo de dados de estudos e simularam diversos desenhos de estudos que eles poderiam ter realizado, e eles descobriram resultados muito diferentes. Então eles falaram: tá, você tem que pensar nessas pequenas decisões que a gente faz, e isso pode nortear nossos resultados de estudos. Então a gente tem que defender. Você não tem que ser defensivo, mas você tem que defender a sua decisão, não simplesmente declarar e dar as costas. Pensando então sobre recrutamento de participantes, você tem que ter pessoas no seu estudo. Vamos deixar claro, eu posso fazer muita mágica com os dados, mas eu não consigo fazer com que os dados magicamente apareçam. Você, no seu procedimento de recrutamento, precisa, em um que não está aqui no slide, você precisa manter um registro de triagem. Você precisa saber por que as pessoas não entram no seu estudo. E não simplesmente excluir porque elas tinham uma razão só para serem excluídas. Você precisa saber por que elas foram excluídas, se foram 20 razões ou uma só. Você pode nunca mudar os seus critérios de inclusão ou exclusão, mas eu recebo umas 4 solicitações por semana pedindo aprovação de mudança desses critérios. Eu vou pedir evidência para vocês. Por que vocês estão deixando essa pessoa de fora? E se você fizer essa mudança, quantas pessoas não vão conseguir entrar? E eu também vou perguntar: elas deveriam estar dentro? Qual é o impacto científico de permitir essa mudança acontecer? Essa é a razão que você precisa antecipadamente definir. Como é que você vai identificar e recrutar pessoas para o seu estudo? Onde você vai recrutar essas pessoas? Alguns locais vão te forçar a ter aprovações adicionais. Toda a publicidade, tudo tem que ser aprovado por um comitê de revisão institucional. Talvez outros grupos também. Um CEP. Como é que você vai documentar a inelegibilidade e não participação dos candidatos elegíveis? Como é que você vai documentar isso? Como é que você vai tomar a decisão inicialmente? Às vezes você pode ter uma reunião em equipe uma vez por semana, outras equipes fazem automaticamente na hora. Como é que você define isso? Isso pode levar a inclusões erradas ou exclusões erradas. Então você tem que ter cuidado e fazer isso de forma correta. Eu vou mostrar alguns exemplos disso daqui a pouco, ou provavelmente na sexta, na verdade. Você deve definir um procedimento de consentimento, vou falar mais sobre isso, e também definir um procedimento de randomização, se aplicável. Com relação a critérios de inclusão, critérios de inclusão definem a população de pacientes o mais especificamente possível. Os critérios de inclusão, você precisa ter uma forma de definir a doença ou condição sob estudo, é isso que você está fazendo. Você fala que é antes de infarto do miocárdio. Como é que você define isso? Como é que você operacionaliza isso? Se você pega 6 pessoas nessa sala, todas elas vão tomar a mesma decisão de que aquele participante deve entrar no seu estudo? Não. Fumantes, novamente, tabagistas. Como é que você define isso? É alguém que parou de fumar 15 anos atrás? 4 maços por dia? Como é que você conta isso? É uma pessoa que fuma no final de semana, quando está bebendo, no bar, com os amigos? O que é fumar? Outra informação, idade. Eu vejo pessoas colocarem restrições etárias quando, na verdade, elas querem que as pessoas que não estão bem não entrem no estudo. Ah, não, quando você chegar aos 60, 65, você toma tanto remédio, está cheio de problema. Então, exclua os remédios e os problemas, porque essas pessoas podem ser perfeitamente saudáveis aos 80 ou tomar remédios aos 50. Então, o que realmente é importante para você? Sexo. Como é que você vai definir?
Nem todo mundo é XX ou XY. Você tem que pensar nisso. Você está falando de gênero ou sexo e o quanto isso importa para você. Área de residência ou hospitalização. Todo tipo de diferentes coisas. Você vai solicitar resultados laboratoriais, de onde é que eles vêm e qual a acurácia desses resultados e qual a importância da acurácia. Qual a sua habilidade de entender e cumprir procedimentos. Se todos os seus formulários estiverem em português, você tem alguém que não fala ou lê português? O que você vai fazer? Você dá os relatórios, os formulários por escrito e eles não conseguem ler os formulários escritos em uma língua que eles não conseguem ler? Será que isso é ok? Você precisa saber o que é necessário para estar no seu estudo e também que permissões você pode fazer para tornar o grupo mais amplo possível disponível para o seu grupo. Talvez traduzir os formulários em 14 diferentes idiomas, não estou falando disso, mas se alguém faz uma aula de yoga só em inglês, não fala nenhum outro idioma, não vai entender as instruções. Então você tem que pensar o que é necessário para você finalizar lá na frente do seu estudo. Eu tenho que admitir, eu geralmente tento fazer os meus PIs com paciente zero e se eles entenderem como é que eles devem responder essas perguntas, eu avalio. Será que você preencheu a 4 horas de formulário? Fazer o paciente preencher 4 horas de formulário também não é bom. Critérios de exclusão. Isso é muito direto. Os participantes não devem ter nenhum dos critérios especificados. Geralmente, você vai incluir condições... geralmente, incluir condições que tornam o estudo difícil ou impossível. Por exemplo, você vai dizer, fala português ou não fala português. Você quer incluir ou não incluir. Não pode fazer sobrepor. E potenciais participantes do estudo, que isso vai aparecer na nossa aula na sexta-feira, em que os pacientes, nos quais um tratamento ou outro vai ser inadequado ou não ético. Você vai precisar excluí-los. Ou você precisa ter um desenho de forma que eles só possam ser forçados no braço em que seja ético eles estarem. Você não pode sabidamente causar danos às pessoas, porque eu, como estatística, eu programei um computador para randomizar as pessoas. Eu suponho de que se a pessoa entra, se ela passou pelo seu critério de exclusão e inclusão, que eu posso randomizar as pessoas em qualquer lugar que eu quiser. Então, isso importa mesmo. E um estudo de cirurgia de artéria coronária excluiu pacientes com doença da artéria coronariana esquerda. Eles não podiam entrar em um dos braços do estudo. Então, existem diversos exemplos aí que aparecem em relação a quando vocês só mandam pessoas para diferentes braços, mas isso é difícil, você tem que pensar a respeito. A segurança dos seus participantes também é uma preocupação fundamental aqui. É por isso que nós definimos esses critérios de inclusão e exclusão, mas principalmente critérios de exclusão. Não é apenas desempenho e intervenção. Eu faço estudos com ressonância magnética, por exemplo. Se alguém tem um dispositivo que não permite que a pessoa faça uma ressonância, ela tem que ser excluída no meu estudo, porque a pessoa não pode ser submetida a isso, a exclusão de ressonância. Isso importa. E aí nós temos o que nós chamamos de preocupações logísticas legais. Você pode ter uma pessoa que tenha menos de 18 anos de idade. Em muitos países, isso significa que você tem que ter o consentimento de um pai ou guardião e também do participante. Eles podem ter uma doença crítica. Você tem que pensar na capacidade dele consentir de participar e o que você vai permitir. Isso aconteceu no meu estudo de doença de Huntington. É uma doença neurodegenerativa e parte do que nós decidimos foi exigir um cuidador disponível que fosse uma pessoa que pudesse garantir que o cuidado estava sendo dado, as intervenções, e pudesse levar a pessoa indo e vindo para o estudo. Circunstâncias que podem tornar a determinação do resultado ou do desfecho difícil ou impossível. Muitas vezes eu incluo pergunta, você vai sair ou pretende se mover daquela área em 18 meses? É surpreendente quantas pessoas se inscrevem num estudo e planejam ir para a faculdade daqui a 6 meses e o estudo dura 1 ano.
E muitas vezes você tem que fazer essa pergunta. Às vezes as pessoas falam, não, ok, tragam de avião, façam o que é necessário fazer, mas isso tem que ser discutido. As pessoas precisam entender o que a participação delas envolve e se elas estão dispostas a participar mesmo ou não. Novamente, gravidez, dependendo do teste que vá ser realizado e as intervenções e as regras, normas locais, você pode excluir ou não, talvez, a gravidez ou a amamentação. Você talvez queira perguntar, você planeja ficar grávida ou engravidar alguém? Essa é uma luta pessoal minha. Muitas pessoas acham que gravidez só envolve as mulheres. As pessoas parecem esquecer que as mulheres engravidam de uma forma. E se eu dou um produto natural a um participante homem e ele engravida uma mulher, pode ser que haja ou não implicações envolvendo o feto. E isso é algo que nós temos que considerar e muitos estudos não consideram. Muitos estudos falam apenas sobre a mulher e não sobre o homem. Uma outra coisa a considerar é que você tem que perguntar, você pode fazer o seu teste quando você precisa fazer um teste, um exame de sangue, se você verificar a gravidez. Isso é uma coisa que você tem que definir, não só na linha de base, mas também pode ser uma coisa que seja um problema durante o estudo todo. Então, novamente, os estudos de imagiologia, meus, nós precisamos testar a gravidez diversas vezes durante o estudo, porque nós queremos saber, antes de colocar a mulher no scanner, ele dá contraste e tudo, em algo. Alguém tinha uma pergunta lá atrás ou estava se preguiçando? Ah, lá atrás. Microfone, por favor. Eu tenho uma dúvida conceitual sobre a questão dos critérios de inclusão e exclusão, porque o que você apresentou aqui, na minha opinião, são critérios para não incluir um paciente no protocolo. Então, o que eu acho é que quando a gente inclui um paciente no protocolo, o critério para excluir é diferente. Então, por exemplo, uma pessoa que, no meu estudo, eu não espero ter, eu não quero que mulheres grávidas participem. Então, eu incluo mulheres e depois disso ela engravidou. Então, ela será excluída do meu estudo, certo? Então, como interpretar esses nomes, esses conceitos de inclusão, exclusão ou não inclusão? Ah, eu acho que eu entendi. Vamos lá. Eu vou responder duas perguntas usando a sua única pergunta. Eu concordo com a doutora Grady, ela falou sobre isso ontem, ou talvez na segunda-feira, que a principal maneira sobre a qual eu penso os estudos é que todas as pessoas devem ser incluídas até que a gente comece a excluí-las por motivos específicos. Então, as pessoas tentam estabelecer critérios de inclusão muito específicos e outros de exclusão também específicos. Isso pode ser importante se você estiver analisando uma população muito específica, ou uma doença, ou uma população muito específica. Mas muitas vezes a gente subestima quem poderia participar dos nossos estudos. Então, a gente começa muito inclusivo, e aí a gente pensa, quem que a gente realmente precisa excluir? Essa é uma maneira. A sua pergunta é, tudo bem, passaram na triagem inicial, foram incluídos e agora elas estão violando um dos critérios de exclusão. É isso mesmo? Sim. O que tende a acontecer é uma coisa que você precisa aparecer no protocolo, eu acho que eu vou falar sobre isso na apresentação logo, às vezes é que você decide, na verdade, que, e você precisa pensar nisso, será que é um procedimento, um teste vai causar um dano? Nesse caso, você pode mantê-los no protocolo, mas não faz aquele exame. Então, eu posso não fazer a ressonância, mas eu continuo a fazer todas as outras medições porque é seguro. Pode ser que uma das intervenções seja insegura e assim você precisa mais uma vez tomar uma decisão. Você vai deixá-los nessa intervenção ou você tira, mas continua coletando os dados. O Paul falou sobre isso, que uma das coisas que a gente vai fazer na intenção de tratamento é manter, continuar medindo essa pessoa, fazendo as medições. Porque você pode, inclusive, ter
obrigação de continuar observando essa pessoa para ver se há efeitos adversos. Então, às vezes, e eu já tive isso, pacientes que têm uma propensão muito alta para suicídio, por exemplo, e aí não é mais seguro, seja para a minha equipe de estudo ou para o participante do estudo, que eles participem do estudo. Então, eu vou retirar essa pessoa do estudo. Mas há muitas maneiras de lidar com isso, depende muito da situação, mas uma das algumas coisas mais simples, mais fácil, por exemplo, se uma pessoa engravida, isso vai ser um problema, você pode prever no seu protocolo. É uma coisa fácil de prever, isso pode acontecer. Uma outra coisa que ajuda a escrever esses documentos é pensar sobre tudo o que poderia acontecer. E depois que você fez um estudo e você aprende as outras 20 outras coisas que aconteceram e você não previa, você vai voltar a escrever emendas ao protocolo, POPs adicionais, os procedimentos operacionais padrão, e aí você incorpora esse aprendizado nos seus protocolos futuros. Cada vez mais os artigos são escritos e dizendo, ó, esse aqui é o meu protocolo. É assim que o meu estudo será feito, esse é o meu estudo. E depois, aí são as coisas que você aprendeu e queria ter sabido antes. Você começa a ler os artigos, eu peço que as pessoas publiquem os artigos, para outras pessoas lerem os artigos. A gente precisa compartilhar esse conhecimento, todos os pesquisadores, porque o problema está aí, todo mundo vai enfrentá-los. Então, eu espero ter respondido a sua pergunta. Eu vou passar agora sobre as intervenções e as definições. Eu vou falar sobre isso agora. Às vezes, eu recebo protocolos de páginas e páginas sobre a intervenção que é experimental, que é de interesse deles, e depois ele diz, e temos um controle placebo, ponto final. Ou o controle é o padrão de tratamento. São três palavras que falam sobre o grupo todo depois. Às vezes, há um programa de educação, um programa de educação de saúde, e aí o outro grupo é a atenção habitual. Como assim? Eu preciso saber se é uma lista de espera, como é que você está interagindo com o seu paciente, eles estão esperando pelo quê? Então, você precisa falar sobre a dose, a qualidade, a preparação do produto, ou se for uma intervenção baseada na equipe, uma intervenção psicológica, por exemplo. Como você está treinando essas pessoas? Quem elas são? Qual é a reprodutibilidade de todas essas intervenções? Qual é o que esse treinamento inicial, mas também um treinamento contínuo, como vai ser feito, como é feito o controle de qualidade do medicamento, será é um medicamento que já fez a solicitação para o FDA de requisito de novo medicamento ou ainda nem isso? Quais são as implicações para o participante? E a gente vai falar um pouco mais sobre isso, porque o que é permitido? Eles podem tomar aspirina ou eles precisam tomar paracetamol? O que você vai exigir? Eles precisam tomar a sua intervenção com alguma outra coisa? O que é permitido? O que é exigido? Ou o que é proibido? Como eu falei sobre aquele estudo com a caixa de luz, há alguns antibióticos que aumentam a fotossensibilidade. Então, em 2 semanas depois dessas pessoas estarem no estudo, elas vão passar mal, vão querer sair. Então, você precisa planejar tudo isso e já pensar no que pode acontecer. Se você disser se você só falar para uma pessoa, você não pode tomar medicamentos fotossensibilizantes, as pessoas não vão saber isso. Você precisa fazer uma lista. Leve essa lista para o seu médico, se você for tomar alguma desses medicamentos, enfim. Isso tudo ajuda nessas questões de inclusão e exclusão. E o que acontece depois da inclusão da pessoa? Isso ajuda vocês a interpretarem e encontrarem soluções para essas intervenções. ComMed é a palavra em inglês, ou medicamentos concomitantes, e pode ser mais do que medicamento. Se você está num medicamento, numa intervenção psicológica, isso pode ter você começa outra, isso pode ter um efeito. As pessoas não coletam muitos dados ou esquecem de coletar dados sobre segurança. Você quer coletar todas as informações, registrar essas informações de uma maneira muito precisa e sistemática. Há muitas maneiras internacionais que você pode tentar registrar isso. Então, você escolhe uma para o seu estudo e você avisa. Se você trabalha com oncologia, há o
CTC, o critério de toxicidade comum, há um critério da OMS. Escolham. Mas também você precisa relatar informações e para isso você precisa estabelecer o que é o que é considerável, relatável, e para quem e em que prazo você precisa fazer o relato dessas informações. A questão é que as pessoas às vezes pensam que somente itens listados como relatáveis precisam ser registrados. Isso é, são coisas diferentes. Você tem que relatar tudo o que tiver a ver com a segurança, porque o que você espera que aconteça pode acontecer numa taxa não esperada. Ou ele pode ser mais intenso ou menos intenso. E aí você tem um potencial desfecho para analisar. Mas se você tem pacientes deprimidos e eles cometem suicídio, e aí você pode falar, às vezes isso acontece, eu tenho pacientes que têm um alto risco de queda. Aí você fala, não, isso acontece, mas a sua intervenção pode mudar a taxa, podem fazer com que eles caiam mais, que a taxa de queda aumenta. Se você não coletar e registrar esse dado e pedirem para o Paul, para eu, para uma pessoa que trabalha com isso, analise e veja essa diferença, você nunca vai saber que você vai ter um evento adverso que agora é relatável. Agora, e sobre os participantes. Um ano atrás, mais ou menos atrás, eu estava trabalhando no escritório de assuntos regulatórios e o meu telefone estava sempre carregado. E um dia de manhã eu acordei num sábado e o meu BlackBerry não parava de tremer, de apitar. E eu pensei, era um dos agentes de um programa meu e uma pessoa tentou ir no estado, tentou matar uma das pessoas da equipe do estudo. E aí ela falou, e o que eu faço com isso? E eu falei, bem, é uma questão, né? Você precisa planejar várias questões de segurança e o que você vai fazer em vários aspectos de segurança. Então, o participante pode ser uma questão de segurança também. Então, a gente já falou métodos, procedimentos, a gente vai passar bastante por isso. Mais uma vez, isso aqui, eu vou passar bem rapidamente por tópicos que, na verdade, são bem mais aprofundados normalmente. A gente precisa de um cronograma de avaliações. Eu quero entender quem vai vir, quando, o intervalo entre o momento das avaliações, o que essas avaliações significam, desde o momento em que você começa a conversar com uma pessoa até o final do seu estudo. Eu também quero um cronograma geral do estudo, porque isso tem um impacto de como você vai conduzir ou a sua capacidade de conduzir um estudo. Porque isso terá um impacto em quem vai querer participar. Você pode, por exemplo, esquecer de incluir os feriados no Brasil ou feriados em outros países onde você está fazendo pesquisa. Você precisa pensar, e eu falei sobre isso, sobre aquelas mulheres que queriam beber no casamento das suas filhas e eles estavam num estudo sobre o uso de álcool. O seu participante vai ficar no estudo por 18 meses. Pense do lado deles, não só do de vocês. E também a linha do tempo do estudo em geral. Depois de 6 meses, 2 anos, 3 meses, você juntou todos os documentos, está tudo pronto. E aí eu começo o recrutamento, eu vou levar 4, 5, 6 anos para fazer o recrutamento. Talvez eu precise um centro adicional para o recrutamento. E depois o estatístico vai começar a trabalhar de graça, porque o dinheiro para o salário dele acabou há muito tempo. E aí eu tenho duas semanas para analisar o dado. Será que isso é viável? Será que eu consigo fazer o estudo no tempo que eu tenho? Será que ele será relevante quando eu concluir esse estudo? Então é aquela parte meio escondida do tamanho de amostra que o Paul falou. Eu sei que isso aqui é difícil para ver, mas há um modelo disso no material que vocês receberam. É o tipo de avaliação. Tem aqui visita de triagem entre o dia 14 e 1, menos 14 e 1. O dia 0 é a linha de base. Se eles passam, aqui eles são incluídos e randomizados e recebem já o primeiro tratamento. O tratamento 2 é na semana 2. E a nossa consulta final de acompanhamento, há uma janela
às vezes. Eles mostram o que eles estão fazendo aqui, assinam o termo de consentimento, têm os dados demográficos colhidos, e fazem o exame de imagem, a histórico e exame físico, história e exame físico são colhidos, enfim, uma série de coisas. Esse é o tipo de gráfico que eu quero ver no protocolo de vocês, com muita especificidade. As definições de desfecho precisam ser o mais claras e precisas possível, e específicas. Também os desfechos primários e secundários, exploratórios, outras avaliações secundárias. As definições padrão, as definições clínicas padrão dos seus livros não são específicas o suficiente. Às vezes eles falam, a gente está definindo hipertensão da maneira X e Y, usando um consenso. O que um organismo de especialista, um órgão de especialista, o que eles acham disso? Então, use um organismo reconhecido como a OMS, porque você usou definições específicas. Você precisa de alguma coisa que tenha algum respaldo, não uma decisão sua, uma coisa que as pessoas reconheçam como algo que faz sentido. Ah, isso, essa é a definição que eu concordo na definição dessa clínica. E muitos estudos nos Estados Unidos trocavam do DSM-4 para o 5. Muitos dos estudos sofreram impacto e eles precisavam decidir. Será que a gente espera o DSM-5 ser lançado ou não? E a resposta, o que eles falavam era, será que a gente espera seis meses, um ano para poder usar a quinta edição, ou será que a gente usa a quarta edição e espera que não haja mudanças muito significativas e usa a DSM, que são as definições de transtornos mentais. Então, use essas definições de desfecho com respaldo de grandes organismos, e às vezes a gente faz um painel de especialistas, e a gente faz isso muito quando a gente fala sobre radiologia. Na oncologia, a gente manda um radiologista cego para olhar exames de imagem, e muitos dos critérios que são usados, você vê várias coisas que você não consegue classificar. Você tem que saber como classificar alguns dos dados. Então, pense nisso tudo. E quanto à medição, lembra daquela régua que eu queria medir a minha cintura na segunda? Você precisa saber o que é cientificamente importante em unidade. Será 0,01 polegadas, 10 miligramas de mercúrio em pressão arterial sistólica? Quanto as suas medidas são variáveis? Você pode fazer um piloto disso. O uso de pilotos faz muita diferença. Se a sua fita métrica vai esgarçar, as suas medidas vão variar. Se você sobe numa balança para medir o peso das pessoas, essa balança precisa ser calibrada. Então, há muitas questões práticas para a determinação de tamanho das medidas e... Há muito texto, inclusive, na literatura sobre como fazer suas medidas. Quando você escolhe a sua medida, você tem que ser sensível para o tamanho da alteração que você espera ver. Você pode ter um estudo que não consegue medir o que está acontecendo. Você precisa ser específico nas mudanças que você espera que aconteçam com base no seu desfecho. As pessoas às vezes perguntam, será que eu devo usar o HAM-D, o que é um questionário? Será que eu tenho que usar o mesmo questionário? Às vezes não. Se você usa um questionário completamente novo que você inventou, acho que é melhor, de repente, usar um que as pessoas já conhecem, foi validado. Mas como a gente também tem que fazer a ciência avançar, a gente pode desenvolver novas medidas de desfecho, especialmente as de depressão, por exemplo, que foram desenvolvidas há muitos anos e, honestamente, elas já não são mais tão úteis. Então, o que a gente vai fazer? Você pode desenvolver novas medidas, mas, por enquanto, as pessoas já estão acostumadas com aquelas medidas, então você provavelmente poderia
poderia usar as duas e depois fazer a transição. Você pode, mas preferivelmente na sua população, no estudo, ter alguma ideia da utilidade e confiabilidade e validade das medidas. Então, vocês têm informação boa, você consegue bancar a medida do seu desfecho? E a pessoa fala às vezes para mim que não consigo mais pagar porque agora o meu custo subiu 10 vezes, então não consigo mais bancar, eu tenho que fazer o aumento de cortisol. Então não vai ser bem publicado. Eu falo, você tem que pensar sobre isso. O custo é importante, mas não significa que é bom. O custo mais alto não é o melhor e o custo mais baixo não é o pior. Então pensem. Pensem sobre suas medidas, o que vocês precisam e sobre o que vocês precisam depois. Pode não ser o seu principal desfecho hoje, mas pode ser o seu desfecho primário amanhã. Ao desenvolver medidas de desfecho, eu devo ter mais de 10 anos da minha vida para isso. Não é fácil se você fizer da forma correta, mas vocês devem pensar. Às vezes as pessoas dizem, isso não parece o padrão ouro, e aí eu disse, se fosse ouro, não estaria desenvolvendo uma nova medida. Então você tem que pensar nisso. Os desfechos pessoais reportados, os autorreportados, as medidas reportadas pelo observador, são importantes hoje em dia, mas também existem os biomarcadores. E ao pensar nisso, pensar sobre a instrumentação que pode ser utilizada, a interpretação, como é que as pessoas vão entender os instrumentos, qual é a instrução que você vai dar. Se você baseia os seus estudos com base na medida de desfecho, é um estudo completamente diferente de tentar comparar o medicamento A com o medicamento B. Muitos desses medicamentos, muito embora sejam os mesmos, e o entendimento seja o mesmo, mas se você está desenvolvendo um desfecho reportado por pessoas, pensem sobre múltiplos idiomas já de cara, pensem sobre culturas diferentes, pensem também na expectativa de vida. Eu vou dizer, o meu novo tema de palestras não é qual é a pergunta, mas sim, pense na Vila Sésamo. De 3 a 6 anos de idade, essas crianças no mundo todo entendem a Vila Sésamo. Se você quiser fazer alguma coisa que seja inteligível e que pessoas de 60 anos também entendam, tente entregar toda a sua informação como seria entregue na Vila Sésamo. Diferentes populações de pacientes, você tem que pensar de forma ampla. Se você desenvolver um instrumento somente para as pessoas que têm osteoartrite e for um instrumento de funcionamento físico, você provavelmente pode desenvolver isso numa população de pacientes muito mais ampla. E provavelmente não vai ser tão mais trabalho assim, e você vai ser muito mais útil com o que você desenvolveu. Então pense de forma ampla, de forma jovem. E o mascaramento e o cegamento, você tem que lidar com isso no protocolo, especificar as pessoas que vão estar mascaradas, por que é que elas estão mascaradas, como você vai realizar isso e o que vai ser mascarado. Pelo menos você pode provavelmente mascarar a avaliação de desfecho. Você tem que avaliar o mascaramento. Você tem que avaliar não apenas os participantes do estudo, se eles estão mascarados, mas também o staff do estudo, a equipe. Muitas pessoas com quem eu converso, laboratórios, dizem que eles querem fazer uma avaliação do cegamento ou mascaramento preliminarmente no estudo para que não tenha um impacto forte por parte dos desfechos. Então, muitas vezes, quando eu vejo mascaramento e revisões, geralmente acontece no final do estudo. Mas muitas das reguladores acham, isso é razoável e é norteado pelo resultado do estudo. Eu vou dizer que, geralmente, o Concert pedia uma avaliação de mascaramento, mas eles removeram isso porque é muito difícil de fazer. Pré-planeje antecipadamente como é que você vai testar o mascaramento. Mas, novamente, como eu falei anteriormente, essa semana, precisamos, tem que ser baseado em
preciso saber. Se você tem um estudo mascarado, mesmo que algo vá ser dessegado, não significa que a informação tem que ser disseminada amplamente. E, na verdade, é considerado algo que geralmente é reportável se alguém que supostamente teria que ser cego é dessegado. Então, verifique o que acontece. Não é a pior coisa do mundo. Como alguém falou, isso pode ser se o meu estudo significa que o meu estudo tem que parar e o mundo acabou. Não necessariamente, mas tente o seu melhor possível. Alocação randômica. Você tem que descrever o seu procedimento de alocação e tem que descrever a quantidade de tempo que todos esses elementos necessitam. Quem aloca a pessoa para um grupo de estudo? Uma vez uma pessoa tentou cegar todo mundo num estudo. Alguém tem que saber quem é que vai receber o quê. Alguém tem que saber. Mas você tem que definir quais dessas técnicas de randomização você vai utilizar. Quem vai fazer isso exatamente? Em algum momento, não precisa ser no protocolo exatamente. Uma parte geral tem que estar no protocolo, mas em algum lugar alguém precisa poder replicar e auditar essa randomização. Eu faço um contrato de auditoria e sim, eu faço meus auditores sentarem e garantir que as pessoas foram colocadas no braço correto do estudo e que eles consigam fazer isso corretamente, não simplesmente enfiando a Sally ou falando de tal no braço que eles querem. Estratificar ou balancear ou corresponder nas suas localizações, verificar os dados antes de atribuir. Isso aconteceu no MD Anderson, onde as pessoas digitavam informação correta, incorreta, e as pessoas eram alocadas para o braço errado. E crie verificações e tenha um plano para definir o que você vai fazer se algo der errado. Existe muita programação para fazer com que a randomização funcione bem. Eu também digo, se vocês vão utilizar os envelopes lacrados, eles são facilmente destrutíveis. Se você colocar contra a luz, você vai saber o que tem dentro. Então, não use os envelopes se você puder. Você também precisa dizer quando exatamente as pessoas são randomizadas ou alocadas. Um dos meus estudos, eu me culpo por isso, não só a culpa não é só minha, mas também minha. Randomizaram as pessoas quando eles terminaram a avaliação de linha de base. Eu fui ingênuo, achei que isso fazia sentido, mas aí, no fim das contas, eu achei que eles estavam colocando as pessoas quando tinham as pessoas suficientes para começar a classe, que eles iam randomizar as pessoas para as classes. Não. Eles randomizavam as pessoas quando a pessoa entrava pela porta. E aí levava de 3 a 4 meses para ter gente suficiente para estar na aula, na classe. E eles só tinham aula uma vez por semana e às vezes as pessoas não podiam vir porque a agenda era ruim. Ah, ok, você pode fazer a próxima aula. Então eles randomizavam as pessoas, algumas vezes 18 meses antes de realizar a intervenção. Não façam isso, pessoal. Você randomiza no último minuto antes de começar a intervenção. Você precisa colocar no seu protocolo o máximo período de tempo permitido entre a linha de base e a triagem, mas também entre a linha de base e a randomização, e a randomização e começar a intervenção. Depois de que ponto você precisa refazer a linha de base? Em que ponto você precisa verificar que as pessoas ainda são elegíveis para o seu estudo se não tiverem começado a intervenção ainda? Todo esse tipo de informação precisa também ser colocado em estudos não randomizados. Você viu esses cartazes que a Beatriz falou hoje, você não vai querer que alguém ligue para o seu estudo, diga que está interessado, e aí você não vai ligar de volta para eles nos próximos 6 meses. Né? Isso não pode acontecer. Você precisa ter escrito no seu protocolo todos os períodos necessários, porque quando isso estiver pronto, o pessoal do staff e a equipe vai seguir essas instruções. Eu ia continuar a falar e achava que vocês iam levantar as mãos, mas vamos ser francos. A gente aqui só está revendo informação velha. Vocês devem estar cansados. Então, se vocês tiverem perguntas, levantem as mãos e alguém vai correr com o microfone. Tá bom assim? A gente vai até às 5 e depois a gente vai embora para casa, tá bom? Ninguém falou não, então acho que tá bom. Lembrete de randomização. Se você randomizar cedo demais, você vai ter problemas. E uma dica, as pessoas não entram no seu estudo randomicamente. Elas não vêm bater na sua porta.
dizendo, ah, é randômico, quem é que aparece onde? Não, isso não é randomização, isso não é um estudo randomizado. Você precisa dizer, se você está fazendo um estudo randomizado, precisa ser um método de randomização que está envolvido aí. Princípios básicos são importantes aqui. Nós estamos tentando minimizar o viés, alocando as pessoas a cada braço do estudo. Se o método de randomização utilizado não conseguir realizar essa tarefa, ou se eles puderem ser solapados, se você puder, por exemplo, segurar o envelope contra a luz e ver o que tem dentro, você tem que considerar se você tem um problema. Você tem que ter uma seção nas suas considerações estatísticas. Problemas gerais de desenho, você tende a descrever o tratamento, o procedimento de randomização, análise interim e regras de paragem, análise de dados, vai ser uma intenção de tratamento por protocolo. Quando eu falo de população aqui, eu estou falando da população de dados que vão ser analisados. Sim, acho que vou precisar do microfone, então vou continuar falando até o microfone chegar, tá? Tamanho da amostra. A análise específica para responder cada hipótese precisa estar clara e adequada para o desenho do estudo. Por que não utilizar um grupo duplo de testes? Sim, pode falar? Uma pergunta. Se você especifica no protocolo todos os seus métodos de randomização que você vai utilizar para a randomização, ah, você vai dizer, ah, as pessoas vão descobrir a randomização? Sim. É por isso que no protocolo você pode ter alguma informação, mas coisas como o CID, isso está em outro documento, que pode estar em outro lugar. Então, eu tenho que esclarecer que o protocolo vai dizer e o que o estatístico tem no cofre XYZ. Então, o protocolo me diz com quem eu tenho que falar. Ah, tá, aquele cara lá. E o seu e-mail, telefone, é a pessoa de backup para contatar? Mas, sim, eu diria que na randomização em bloco, eu digo que eu vou usar a randomização em bloco. Eu não vou dizer, ah, eu estou usando a versão tal, com CID, blá, blá, blá e tal, e dá o tamanho dos meus blocos, entendeu? Então, existe informação suficiente para que alguém saiba onde encontrar informação para repetição, replicação. Não, eu fico louco com os meus investigadores se eles colocam o tamanho do bloco no protocolo, mas o tamanho do bloco deve estar em algum outro lugar, tá? Mas eu devo saber onde é que esse outro lugar é. Tamanho de amostra, análise específica. Por que não um teste bilateral? Alguém me deu um bom exemplo quando a gente estava voltando do almoço para um teste unilateral, mas geralmente é bilateral. Tá, atrito, desistência, falta de dado, o que é esperado, como é que isso impacta o tamanho da amostra, tudo isso tem que ser documentado. Você vai ter que fazer múltiplas comparações. Você precisa esclarecer muito como você vai tratar isso, se é que você vai tratar. Outra pergunta? Sim? Não, falou sobre o mascaramento. Speaking about masking and randomization with the participants of the study, I would like to know how to deal with the randomized study with the ethics committee, which usually requires people to declare everything that they're going to do in the study methodology with the participants. For instance, in my country, they require that, and then there are people who monitor the study during the execution and implementation. Então, eu não tenho 100% de certeza do que o seu país vai exigir, mas eu vou tentar responder a sua pergunta, porque eu também audito estudos assim, então eu posso dizer o que, que eu quero. Precisa haver um local onde você possa encontrar aquela informação de randomização. Você pode ter que entregar essa informação para um comitê de revisão, mas isso não significa que vai estar numa placa, numa pasta, no gabinete do estudo. Tá? E algumas vezes você tem material em diversos lugares e tem que ser fornecido. Lembre-se dessa base de precisar saber. Alguém pode precisar saber dessa informação, mas nem todo mundo precisa saber dessa informação. E nessa pasta do estudo que fica no gabinete, você tem que ter nessa pasta. Se você precisa saber, é com essa pessoa que você fala. Então, se eu chego para o Paul
E eu falo, oi, eu agora vou auditar um dos seus ensaios clínicos. E você vai dizer, ok, esse é um grupo razoável e eu posso passar informação para eles. Eu, na verdade, diria para um investigador principal. É essa pessoa que vai fazer isso. O investigador principal falaria, pô, por favor, entregue os seguintes documentos ou se reúne com essa pessoa a sós. E o investigador principal fica fora da situação nesse momento. Mas depende de cada instituição e seus grupos de revisão, a forma como é que eles vão encarar essa situação. Eu também diria que em alguns lugares a randomização não vai ser considerada ética, e em outros lugares é. Então, realmente depende da situação com que você está trabalhando. Nem todos os estudos podem ser feitos em todos os lugares. É importante definir qual é a pergunta adequada a se fazer e como responder e quando você pode fazer isso. Eu entendi bem a sua pergunta, respondi a sua pergunta, eu acho que outras pessoas estavam vindo. Se não, você pode me procurar mais tarde e eu... Ou então vou responder de novo na sexta-feira. Então, se vocês vão fazer medidas repetidas, isso tem que ser parte do tamanho da amostra. Eu preciso entender como é que você levou isso em consideração. Se você vai fazer análise inteirinha, eu preciso entender isso também. O seu plano de análise precisa estabelecer, de determinar várias informações. Eu posso ver quando eu leio um protocolo se o seu estatístico é bom, ou se o seu epidemiologista é bom, e eu posso dizer de um período de 5 a 10 anos de diferença, eu sei onde eles se formaram, inclusive. Porque a gente começa a ver um padrão e eu também sei qual é a titulação deles, em que eles fizeram o estudo deles. Então, você pode acelerar o processo de revisão se você escrever tudo com muita clareza. Os seus formulários de coleta de dados, geralmente você tem um anexo que você precisa ter um plano de gerenciamento de dados que inclui a garantia de qualidade, que precisa incluir o treinamento da equipe, e o controle de qualidade envolve o controle de várias medidas de qualidade. E como você captura tudo isso, qualquer desvio de protocolo, se você vai ter um monitoramento do centro, isso é parte desse procedimento de monitoramento e auditoria. Como que você vai verificar que todos os centros seguem o protocolo que você gastou tanto tempo para redigir? Como você vai garantir que num estudo de um estudo multicêntrico, um estudo com múltiplos dados, que tudo está funcionando, que tudo é registrado e quais são as alterações que precisam ser feitas? Tudo isso precisa ser levado em conta, e não é curtinho como um slide desses. Eu vou falar rapidamente sobre os direitos participantes, confidencialidade, responsabilidade e autoria. A Christine já falou um pouco sobre isso. Algumas coisas que tangem essas ideias já vão ser incluídas no seu protocolo. É trabalho de todo mundo participar da proteção de sujeitos humanos. É preciso que seja extremamente claro como será feito o monitoramento de qualquer efeito adverso, qualquer coisa que pode acontecer. Você precisa informar como os pacientes médicos serão informados sobre qualquer anormalidade. Quando eu faço uma ressonância e aí eu vejo uma anormalidade, é um achado incidental. O que eu faço com ele? Será que ninguém vai olhar esse exame por mais de um ano? Espero que não. Eu espero que você precise. Você tem uma maneira de analisar todos os exames. Se tiver uma coisa fora do padrão, os profissionais precisam saber, e isso é parte do que tem que entrar nos documentos. Algumas pessoas nem queriam que os seus médicos, por exemplo, recebiam o médico, mas o estudo queria mandar para o médico de todo mundo. Enfim, você tem que pensar nisso tudo, se você vai informar o paciente, o médico dele, como você vai lidar com essas informações. As análises interinas,
o que, que isso, quais são as implicações da análise interina à proteção de sujeitos humanos. A gente vai falar sobre o Comitê de Monitoramento de Segurança e de Dados. A gente vai falar sobre esses comitês. Eles vão ter uma carta específica com as regras que vão seguir, e você menciona esse comitê no seu protocolo. Se você faz uma alteração em um documento, você provavelmente precisará fazer alteração em outros. O consentimento livre esclarecido, você pode, por exemplo, ser por escrito, mas há outras maneiras. Qual é a análise pela qual esse documento precisa passar? Como essa análise vai acontecer? E você provavelmente vai listar um número para o contato, por exemplo. Como você aborda o consentimento livre esclarecido? Você precisa de um local adequado. É uma coisa que precisa ser descrita no seu documento também. Como que essas pessoas, como será conduzido o processo de consentimento? Você, ao planejar as consultas do paciente, você tem que levar em conta esse tempo de passar pelo processo de consentimento. Você quer encorajar os participantes potenciais a conversarem com outras pessoas, familiares, o seu médico, e que eles façam perguntas. Você tem que garantir que eles tenham a competência para dar o seu consentimento. E algumas das pessoas perguntam, a gente faz uma provinha para ver se eles entenderam ou não as coisas. E aí eu fiz a pergunta, e qual é a nota para passar? E se eles fizerem essa prova e não entenderam nada, você faz o quê? Você continua conversando, reexplica de novo, enfim, não sei se é a melhor maneira de fazer. Quais são as consequências de todas as decisões que você toma no documento? E a gente também, o CONEP acho que falou um pouco sobre isso. Quem é que vai receber a cópia ou a original assinado? Os estudos com cegamento ou não cegamento? Mesmo nos estudos cegos, isso é uma questão que pode ser levantada. Entender que eles podem ser randomizados para um braço ou outro pode ser muito difícil. E eles, às vezes, não entendem. Eles só querem participar do estudo se forem receber o tratamento. E o que a gente pode falar sobre erros do processo de consentimento? A gente pode não dar tempo suficiente para o paciente, ou você não segue os procedimentos exigidos, ou você tem uma documentação inadequada. Isso tudo a gente vê. Declarações ou afirmações vagas ou imprecisas. E se eu leio um documento e não entendo o que está sendo dito, como outra pessoa vai entender? Vocês também podem prometer coisas que você não pode prometer, pode cumprir. Você pode usar inverdades para proteger o desenho do estudo. Há muitas regras e regulamentações sobre isso em vários países. Às vezes a gente faz isso, a gente vê termos de consentimento assinados depois da data que está escrita, ou que deveria ter sido feito consentimento. O consentimento acontece mais tarde. E você também não quer falar como se fosse o paciente. Eu entendo isso. Eu trabalho muito em contextos de saúde, que a gente lida com pacientes que se tornam participantes. E isso é uma linha tênue que você tem que prestar atenção aos erros possíveis nesse processo. E para escrever o protocolo, qualquer pessoa precisa poder replicar o estudo, mas eu vou vê-los amanhã de manhã cedo, porque a gente vai falar sobre análise de sobrevida. É difícil, mas será uma boa palestra, eu prometo. Muito obrigada.